Fala aí, galera, beleza? Ascunha aqui na área aí. Bora para mais um vídeo, galera. Trazendo aqui a demo, tá? De Resident Evil 3 Nemesis. Tá ali na capa, bizarríssimo. Se você não se inscreveu, se inscreva, deixe seu like, ative o sininho de notificações e vambora pro vídeo aí. O jogo tá com áudio em inglês, tá? É a demo só e legendas em português. Vamos que vamos. Então vamos lá, galera. Não joguei a versão de PS1, que era Resident Evil 3 clássico, mas vi pessoas jogarem. Não tinha na época um PlayStation 1, não tinha dinheiro para comprar. E vamos para cutscene aqui, ó. Hey, Captain. This fine young lady could use our help. Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name? She is an elite operative of RPD, Special Tactics and Rescue Service. Her name is something Valentine. It's Jill. Nice to meet you, Jill. I am UBCS, platoon leader Mikhail Viktor. My team was sent here to rescue civilians. Right. How's that going for you? The city is completely cut off, isolated. Most of the 100,000 civilians will wind up dead. Correction, undead. My platoon has suffered serious losses. Just keeping them alive is more than I can manage. Well, you can thank your corporate overlords for that. Yes. Well, we are doing all we can. If we can get this subway train moving, we can evacuate some survivors. But we need help. My men cannot do this alone. I'm in. But I am on their side, not yours. Oh, hey. It's cool. We all want the same thing. Thank you, Jill. All right, Super Cop. Here you go. We can use this to stay in contact. I know what a radio is. Okay, first things first. We need okay. to get you geared up. Vamos lá, vamos voltar aqui. Tá. Vamos lá, galera. Falar aqui da movimentação. Tá muito bonita, tá? A modelagem dos personagens, ó. Tá top de linha. Tá bem detalhada. Cada personagem tem uma expressãozinha facial diferente do outro. Vamos ver o que que tem aqui. Manual de pólvora, tá? Basicamente a mesma coisa do Resident Evil 2. Munição de pistola. Aqui ó, tem um cartaz do Resident Evil 3, abril de 2020, certo? Vamos lá, abril de 2020, correr, é aqui, tem um cartazinho, né? Aqui vamos, vamos ver o que que tem aqui. Aqui eu, no meu arsenal, acesso à faca de combate. Posso pegar aqui manchete, caso assassinatos canibais. Quem foi? Arraiado dia 25 de setembro. RPD. Vocês podem dar um pause aí pra ler esse aqui, tá? O objetivo é mostrar pra vocês como tá a demo. Cada detalhe da demo. Jill, it's me again. You topside yet? Working on it. So what's the plan? The old tanks got me clearing the tracks. Might get the subway infrastructure back online. And how do I do that? Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road. Copy that. Let's do Copy this fast. That. Bom, eu espero que o jogo venha traduzido, dublado para português, tá? Espero. É o que todo mundo espera, né? Será que na demo vai aparecer o Nemesis, cara? Opa, tem esquiva.
Combinar itens. Combinar aqui para gerar munição. Beleza. Aqui é a estação do mapa. Triângulo, você acessa o arsenal. A faca ocupa um slot, tá? Na maleta. Isso aqui eu não sei o que que é. Guia de síntese de ervas, tá? Aqui é o básico. O que é isso aqui? Aqui é o bonequinho, parecido com o que tinha. Aqui é a nossa, tipo uma sala segura, né? Que a gente pode guardar as coisas na mala. Mas por enquanto a gente não vai fazer isso. O que que tem pra cá? Aqui não tem nada. Eita! Vem um zumbi ali. Oh, errei o primeiro. Errei o segundo. Ah, filho da mãe. Esquiva não é tão simples assim não, rapaziada. Ei, tentei sair, não rolou não. Tem que pegar esse esquema de esquiva aqui, ó. Bom, ainda não entrei no dano crítico ainda não. Vamos ver se tem alguma coisa pra cá. Tô imaginando como é que vai ser enfrentando o Nemesis, cara. Opa, munição. Olha o zumbi ali, ó. Deixa eu puxar pra cá. Caraca, meu irmão. Mira bem. E o bicho não morreu não, filhão. Tá vindo atrás de mim aqui, ó. Tem que chegar na substação. You mean the alley that's on fire? Maybe. Surely a tall drink of water like yourself can put out a few flames. Fuck you. Gotta put this out. Não vai rolar não. Parece que o volume de zumbis vai ser muito maior do que o Resident Evil. Resident Evil 2.
Cara, eu tô com pouca munição. Ah, filha da mãe. Beleza. Tem uma música, um rock and roll rolando aqui. O bagulho tá meio doido aqui. Tô até com medo de avançar muito. Acertando aqui o armário que tem que acertar. Beleza, já liberei mais espaço. Vamos ver se aqui sai. Onde eu tô? Esse bicho aqui vai levantar. Não. Oh! Anotações falando sobre a violência. Tá, beleza. Granada de mão. Não posso deixar nenhum item para trás. Aqui, ó, pra isso que serve essa turquesa. Pegar bonitona aqui, ó. Beleza, eu gostei de ver. Aqui só ocupa espaço pra um slot a 12. Isso é interessante. This must be the subway company's offices. Metrô integralmente automaticamente encerrará atividades. Aqui não tem nada. Vou ter que sair lá fora. Pô, caramba. Ah, desgramado, cara. Eu não sei usar essa esquiva. O que será que vai aparecer aqui? Ah, tem um zumbi. Thank you.
Deixa eu ver aqui onde eu vou botar ela. Vou usar isso aqui. Então tem que ir pra onde? Ah, velho. Aqui parece que vai ser um pouquinho mais de ação, né? Lena Fuss. Ai, caramba, não vi o zumbi aqui não. Caraca, rapaziada. A demo é bem grande, cara. Eu não vi esse bicho não, velho. Qual é, filhão? Ih, vão dar trabalho, hein? Que viagem é essa? Cara, será que eu tenho que voltar lá no... Tive que descartar a pólvora. Eu não posso dar mole porque eles vão... Ei, caramba. Eita. Corre, filhão. Corre, filha. Meu Deus. Eita. Caraca, meu irmão. Que doideira, bicho. Como que sai desse bicho aqui? Neme, se você oferir bastante, pode interromper a perseguição, mas por pouco tempo. Eu não me digo. Meu irmão, que doideira.
É, não dá não, velho. O bicho já vem dando uma porrada já. Acabou a munição. Morri. Porra de quem me deu, morri. Ué, me transferiu, velho. Será que ele entra aqui? Cara, eu só espero que ele não entre aqui, porque se ele entrar aqui eu tô... Ele tá me aguardando sair. Cadê? Meu Deus! Tá vindo, meu Deus. Olha o bicho vindo, moleque. Olha o bicho vindo. Oh! Que susto, velho. Galera. É isso aí. Muito obrigado aí pra quem viu o gameplay, tá? Vou lançar no canal. Muito boa a demo. E é isso aí. Tamo juntão. Falou aí quem tava aí. Eu não vou poder vir com a série por causa das minhas situações financeiras, mas... Tá muito bom a jogabilidade, cara. E, na minha opinião, tá melhor que Resident 2. Opa, tem mais uma cutscenezinha aí, hein? E é isso aí, galera. Muito obrigado aí quem se inscreveu no canal, quem viu, quem curtiu. Até o próximo vídeo. Falou. Valeu.